Começando mais um Tático de Coisa e Criptomoedas. E agora, beleza, tá começando mais um vídeo aqui pra vocês. Antes de mais nada, já deixa o like, já compartilha, já se inscreve, ativa o sininho pra não perder as novidades. Qualquer dúvida, aí nos comentários. Vem comigo, vem com o Tacho, galera. E olha só, vou tá trazendo aqui. Eita, meu Deus, tá acabando. Ai, papai, lá apaga. Então, galera, tava sem sorte aí. Descarregou mesmo na hora aqui, meu Deus. Então já deixa esse like aqui pra fortalecer o canal. E pra quem não viu os vídeos recentes, vão aí e dá uma conferida que eu já trouxe aí. Que eu comprei um BNB aí, mais de 3 mil reais pra colocar lá no farm aí da TLM Aliens World. Trouxe também aí vários outros vídeos, dentre eles aí o nosso sorteio aí de 1.000 Dogecoins que vai acontecer domingo, já agora, galera. Então já vão, participa aí, porque domingo eu vou estar enviando direto na hora na sua carteira. E trouxe também aí outro vídeo aí que está na descrição, que foi um airdrop que pagou novamente, está na descrição aqui também vídeos. Então já confere e bora para o primeiro airdrop, que é o Grandly, galera. Segurança descentralizada e permissão sem controle. É um projeto bastante interessante e aí dá pra gente faturar bem aqui dentro, ok? Os recursos financeiros descentralizados de Grandly utilizam uma rede de cadeia inteligente que está revolucionando ativamente o mundo da criptografia. O programa permite fácil interoperabilidade entre várias plataformas e um aumento os ganhos econômicos dos usuários. Então aqui vou deixar para vocês aí o link do projeto na descrição. Aqui nós temos o roadmap. Então aí começou a fase de ideia, né? De janeiro a março de 2021, começo forte marca um final forte. Assim a jornada de Grandly decolou desde o início. Aí tem aqui, ó, de março a julho vai ter aí site, angariação de fundos e parcerias. Em julho de 2021 a setembro vai ter fase de desenvolvimento. Aqui já em dezembro, 15 de janeiro, vai ter a fase de lançamento. E aí já em janeiro de 2022 a fevereiro de 2022 vai ter a fase de listar. Então, sensacional, galera. Vamos aproveitar aí que esse token aí promete, ok? Nós vamos estar ganhando aí 20 grand, que é aproximadamente aí 10 dólares, mais aproximadamente 2.5 dólares por cada referido, né? Que são aí 5 grand por referido. Então tá muito top, bacana mesmo. É só você resolver esse captchazinho aqui, desce, e aí ele vai fazer o seguinte aqui. Aqui ele diz quanto você vai ganhar por cada tarefinha feita, ok? E aqui ele nos diz o seguinte, que vai ter as tarefas que são obrigatórias, que são seguir esses dois grupos aqui do Telegram e seguir e twittar, dar like e retweetar aqui o Twitter. E aqui esses outros demais são opcionais, só que aí são opcionais para você vai estar faturando, né, galera? Então aí, aqui ó, dá uma curtida, né, seguir lá no Facebook, seguir lá no Instagram, aquele seguir também aqui esse outro Twitter, retweetar. E aqui também você vai estar aí, ó, que é isso? Participando aqui de outro grupo aqui do Telegram, ok? Esses são opcionais, mas aí é muito rápido, bem simples, não custa nada você fazer para estar faturando mais também. Aí você vai apertar aqui em Submit Your Data, ele vai pedir o seu e-mail e ele vai pedir agora aqui, ó, o seu ID do Twitter. Então o ID do seu Twitter, você vem aqui, ó, em Profile. E encontra o danado aqui, ó, arroba o seu nome, volta, já segue o Dacho. Aí volta, ele vai pedir aí, se perguntar se você aí deu like no Facebook. Aí você bota yes, aí thank you, Dacho. Aí ele vai pedir o seu link de perfil do Face, que você vem aqui na sua carinha, ó. E esse aqui é o link do seu perfil do Facebook. Eita, volta daqui, aí desce. Ele vai perguntar se você seguiu no Insta, você bota yes. Ele quer o link do seu perfil do Instagram. Já segue o Dacho. Já segue aí, porque aqui, ó, o seu link é esse danado aqui, ó. Você vem aqui na sua carinha e já copia, cola e joga aqui. E aí, ele vai perguntar se você participou desse outro grupo, se foi tweetou e retweetou. Aí você diz xoxoxoxaxaxá. Você diz yes, que fez isso, né? E aí você vai dizer yes, que fez isso também. Aí ele vai pedir agora aqui, galera, muita atenção mesmo. Porque tem gente que tá confundindo ainda, meu Deus. Aqui, galera, ele mesmo diz aqui que é ETH Wallet. Então você vai pegar aí a sua carteira de Ethereum, né? Aí a ERC20. E ele diz que não pode pegar aí de exchange. Então você pega aqui na MetaMask, lembrando que você tem que pegar a sua
aqui, ó, na rede da Ethereum principal. Copia de boa e joga de boa. Se for na Trust Wallet, é só você pesquisar a moeda Ethereum. Pega a Ethereum normal, copia a carteira e joga aqui, ok? Aí ele já diz o seguinte: congratulations, dá show! Aí já dá o link aqui pra gente tá compartilhando com os amigos, ó. E aqui eu aperto em balance, ele diz que eu já tenho as 20. Não, eu já ganhei as 20 por fazer aí as tarefinhas completas. E aqui já vai aparecer quanto eu vou ganhar por referida, ok, galera? Aí eu apertei aqui em Rules and Instructions. Aí ele me deu algumas informações. E aqui, ó, está a danada que nós vamos estar recebendo. A distribuição vai acontecer aí em setembro de 2021, esse ano. Então já vamos fazer para estar garantindo, galera. Porque aí o futuro é nosso. Então já vamos aí fazendo isso, e eu vou deixar na descrição aqui também, ó, já o contrato aí da danada. Vão ser aí 90 milhões de grand distribuídos. Nós já temos o contrato aqui, ó, copia, vem aqui na MetaMask e já vamos adicionar aí. Você pode ir na Trust Wallet e adicionar token, ó, token personalizado, joga o contrato, olha a danada, próxima, ok, foi adicionada, show, xaxaxá, e bora para o próximo. Vamos para esse aqui, que foi o nosso amigo aí, Carlos, que mandou aí lá no Zap Zap. Esse aqui tá muito top mesmo, é o SF Moon, galera. Então é uma moeda de plataforma que representa valor e riqueza na economia descentralizada, usada para troca de valores entre empresas. SF Money, funcionários, clientes e outras entidades terceirizadas. Então aí tem as informações sobre o projeto, ó, soluções em nosso serviço, carteira segura, totalmente proteção, análise e planejamento, projeto de investimento, chuchuchu e xaxaxá, que tem a distribuição do token, ó. Vou deixar aí na descrição aí o link para vocês do projeto. Aqui o roadmap, galera. Olha aqui o danado. Então aí começou aí no Q1 2020, criando ideias sobre o SFM e planejando para o projeto. Aí teve pesquisa de mercado, airdrop live, ó. Airdrop live aqui no quarto trimestre. Tem aí a listagem na PancakeSwap. É, aqui, ó, adicionamos liquidez em março. Q5 aí, ó. Tem aí futura listagem aí na Probit, Hotbit, Decoin, LaToken e Coinsbit. E aí Q6 2022, aí plataforma de integração Target Trade SFM para o mercado de eletrônico, galera. Então aí sensacional, muito top mesmo e muito fácil da gente tá faturando, que eu vou mostrar aqui a você. Então aí a gente vai estar ganhando 10 SFM, que daí é aproximadamente 50 dólares, galera, só por completar as tarefinhas básicas, mais 3 SFM, que dá aproximadamente 15 dólares por cada referido. Show de bola. Então aí a distribuição vai acontecer no dia 25 de maio de 2021, galera. Vamos aproveitar, faturar e correr para estar ganhando. Então aí aqui você vai resolver esse captchazinho das tarefas aí, ó. Que é o que? Participar desse grupo aqui do Telegram, você ganha 3. Participar desse outro canal do Telegram, ganha 3. Seguir o Twitter e retweetar o último post, ganha mais 2. E se inscrever no canal do YouTube, ganha mais 2, certo? E aí você é só clicar aqui em cima, ó, que já vai direto aí para participar. E por último, a gente vai colocar a nossa carteira. Mas não era agora, mas eu coloquei. Aí você vai aparecer continue quando você fizer isso, né? Aperta em continue, aí vai perguntar se você seguiu no Twitter e vai pedir aí o seu arroba, né, o seu username do Twitter, que é só colocar aqui. Aí em seguida ele vai perguntar se você se inscreveu no canal do YouTube, aí você coloca o seu link de perfil. E aí em seguida ele diz para você dele eu com xoxoxo e xaxaxá, vai aparecer essa frase aqui embaixo, aí é só você clicar aqui, ó, a mesma frasinha. Aí ele vai pedir agora aqui, galera, olha só, galera, presta atenção, pelo amor de Deus, galera, olha aqui. A BIP20 da Binance Smart Chain. Só que aqui ele diz, ó, aqui, ó, o símbolo aqui de cuidado, alerta, veja, foi, xoxoxo, xaxaxá. É da Trust Wallet que você vai ter que colocar aqui o seu endereço. Então aí na Trust Wallet eu vou deixar em seguida como é que você pega a danada para jogar aqui dentro. Então, galera, já dentro aqui da Trust Wallet, a gente vem aqui em pesquisar, ó, e vamos colocar o nome BNB, ó. Aí vai aparecer a Binance, né, a amarelazinha, e a Smart Chain BNB com o símbolozinho aqui, ó, o fundo preto, certo? Você clica nela, olha aí a Smart Chain, e copia o endereço e vamos colar lá no boot, ok? Okay. Feito isso, eles congratulations, da show! Ganhei 10 SFM, mais aí 3 por cada referido. Então aqui eu aperto em balance, ele já disse que eu já estou com as 10 aqui.
E aqui eu fui apertar em Withdraw, que já tem a opção de Withdraw, porque ele já envia direto para a sua carteira da Trust Wallet. Só que aqui, ó, é dia 25 de maio, sensacional. Na descrição, eu já vou deixar aqui também o contrato, é a BSC Scan, já com o contrato para a gente estar tá adicionando a moeda aí na Trust Wallet. É só você ir aí em pesquisar tokens e jogar o contrato dentro, que já reconhece a moeda e é só adicionar, ok? Então bora para o próximo! E para o CrossUSD, a UOB EcoChain, Binance Smart Chain, protocolo stablecoin baseado no algoritmo de Basel. O primeiro algoritmo de cadeia cruzada stablecoin está integrada aí nessas que eu falei aqui, ó. A UOB EcoChain, a Binance Smart Chain, sensacional. Vou deixar aí o link para vocês na descrição. E para a gente estar tá participando aqui, ó, do CrossUSD, serão distribuídos aí 100 mil CUSDS para a gente estar tá faturando aí, ó. E aí, para a gente estar tá participando, é bem simples. Vamos aqui visitar o site oficial. É só clicar aqui em cima, galera, ó. Participar do grupo do Telegram, participar aqui do canal do Announcement também do Telegram, seguir o Twitter, dar like, retweetar o último post, né? O último post aqui você vem, ó, segue, vem e aqui, ó, curte e retweeta aqui esse último post. E aí ele vai pedir também que você dê like aqui na página do Medium. É só seguir aqui, vem aqui, ó, e dar essas palminhas, ó, apertar as palminhas, meu Deus. A gente volta, ele vai pedir aí, submit seus detalhes, pra você tá enviando aí. Então ele vai pedir aqui, ó, o seu arroba do Telegram. Novamente ele pede o arroba do Telegram, ó. Aí ele vai pedir o arroba do Twitter, que é o seu username. E em seguida ele vai pedir aí também o username lá do Medium, ok? Feito isso, ele vai pedir aqui, ó, a EO Echo Wallet, que eu vou mostrar a vocês como é que pega a nossa Echo Wallet, que eu vou deixar na descrição aí, aqui ó, a UOB Echo Chain Wallet, que é essa que a gente vai estar usando. É só vocês aí fazerem aqui, ó, em Match Wallet, ou apertar aqui em Chrome Browser, ó, ele já abre aqui, ó, porque é para você estar adicionando. Aí aperta aqui em adicionar, ela já vem para cá, garotinho, ó, já fica aqui. E aí nós vamos fazer o seguinte, ó. Então vou apertar agora aqui nela, ó, aí aqui nessa opção Suite Network, ó, vai ter aqui, ó, a UOB EcoChain, é nela que você vai clicar, e aí vai apertar nesse maisinho, ó, Create Wallet. Vamos criar aqui uma wallet, aqui a gente pode colocar o nome, ó, confirme, e aí ele vai gerar as palavras-chave, então vocês guardem com bastante cuidado essas palavras-chave aí. Foi criada aí a nossa carteira e já estou aqui com a minha wallet da UOB EcoChain. Então eu vou copiar a garota, venho aqui, ó, e jogo. É feito isso, aperta em enviar, certo? Ah, tá, como eu quero fazer pelo celular, meu Deus. Aí, galera, vocês tentam aí baixar o navegador que suporta aí, tá adicionando aqui essas extensões aqui, né? Então aí, feito isso, ele diz congratulations, Dacho. Então fica atento aí a data que vai ser aí dita no grupo do Telegram aí de announcement, né, para saber a distribuição aí, quando é que vai ser. Aqui em referral você pode pegar aí o seu link de referir para a gente tá compartilhando aí com os amigos. Próximo! Cara, isso aqui está top, é o Polkadomain. Assuma a propriedade de sua identidade digital e ativo. Somos um mercado de DNS e NFT de blockchain descentralizado que preserva a privacidade baseada em Polkadot. Olha só, tem nosso serviço, serviço de nome de domínio descentralizado, transações entre cadeias, domínio e NFT marketplace. Algumas características, ó, construído um Polkadot, escalável e eficiente, privacidade e propriedade, eu vou deixar aí na descrição. E aí, pra gente tá participando, olha aí como é que funciona. Eu vou dizer aqui algumas informações, vai até dia 15 de abril, então já vamos aí faturando agora, já não perca tempo e vamos fazer aí, você lançar 200 mil aí name, né, que são os tokens, distribuição 25% de ETH para os proprietários, 75% aí vão ser sorteados aleatoriamente para os participantes, galera, sensacional. Então aí a gente vai aí seguir, completar as tarefas, e a distribuição vai acontecer aí 17 de abril, já está bem próximo mesmo aí, quando for lançado aí na Uniswap, sensacional. Então aí, simplesmente nós vamos ter que participar desse grupo do Telegram, participar desse outro grupo do Telegram, é só apertar aqui em cima que ele já abre direto, ó. Aí vamos seguir aqui o Twitter do Polkadomain, e depois vamos aqui criar um Twitter, colocando aqui esse name. É só copiar aqui e eu vou mostrar vocês como criam esse Twitter. E depois vamos aqui, ó, preencher esse formulário.
Vou já mostrar aqui a vocês, ó. Então aqui, ó, feito isso, nós vamos fazer o seguinte: vocês vão vir aqui, home normal, e vão criar aqui uma postagem, né? Vão pegar aqui, ó, aqui no post, aqui no formulário, ele já tem um linkzinho aqui, que seria a terceira etapa. Cria um tweet com esse link. Então você copia esse link, vem aqui, cola, coloca qualquer frase e na frente coloca esse símbolozinho aqui, name, né? Que é o nome aí do token. Feito isso, ó, aqui ele diz, use esse name no Twitter. Aí ele vai pedir o seguinte, vamos completar aqui esse formulário, ó. Coloca aqui o username do Telegram, coloca aqui o username do Twitter, o link do Twitter que você fez isso aqui, ó. Vai aparecer aqui em cima, ó, o seu link. Feito isso, a gente desce, ele vai pedir o seu endereço ERC20. Então você vai pegar aí, aqui na MetaMask, que tiver na rede aí da Ethereum principal. Rede Ethereum principal aí na MetaMask, é só você... Ou aí na Trust Wallet, é só você pegar aí a de Ethereum, né? Vai em Ethereum, copia e joga aí. Feito isso, ele vai dizer o seguinte, entre no chat do Telegram e envie seu tweet junto com o seu endereço ERC20. Então é o seguinte... Esse chat aqui que você, ó, participou no Telegram, é ele que você vai mandar. Aqui ele diz que você tem que seguir aqui no website, o Telegram, o chat e o Twitter, que a gente já fez esse espaço aqui, ó. E aí, você vai fazer o seguinte, aqui eu estou no chat, ó, aqui o Polkadomain chat. Você vai copiar aqui, ó, você bota no bloco de notas, copia esse, o seu link, e embaixo copia o seu endereço da carteira e joga aqui, ó, certo? Deixa eu ver se eu acho o meu aqui. Não tá nesse mesmo formatinho aqui que o pessoal tá jogando. Ó. Aqui, ó. Coloca aqui o Twitter embaixo a carteira. Feito, show de bola, sensacional. E aí, vamos aguardar. Então já deixem esse like, compartilhem, se inscrevam, ativem o sininho e falou!